Bom, gente, nós chegamos aqui no. Chegamos aqui na parte superior aqui do. Do bondinho. Agora nós vamos dar umas andadas aqui no sítio. Vamos ver o que que dá para explorar hoje, tá? Ai, que dia lindo, lindo, lindo. E um casal de brasileiros atrás de mim. Mas. Refrigerante para tomar, porque pensa comentários, né, gente? Olha que maravilhoso. O dia está lindo, lindo, lindo. Esse mar maravilhoso, azul. As bonequinhas portuguesas, que graça! Vamos lá ver. Bom dia, que lindo o seu trabalho! Olha. Muito bonito. Como é o nome da senhora? Maria Joia. A senhora fica sempre aqui? Sim. Ah lá, gente. Quando vocês vierem, quiserem comprar uma lembrancinha aqui para levar de Nazaré, essa senhora faz essas bonequinhas aqui, vestidas, as nazarenas, né? Que a gente viu bastante pela cidade aí andando, que elas se vestem a caráter. Gente, que vista fantástica. Ai, gente. Ai, minhas amiguinhas gaivotas que eu amo tanto. As casinhas estilos portugueses. Oh, bebinho, a coisa mais rica desse mundo. Tentei vender a minha máquina Canon, que eu tenho, que tem duas objetivas, uma que dá um zoom bem legal. Queria vender para comprar uma menorzinha, sabe? Mas acabei que não consegui vender. E vou ver se eu compro um filtro para as duas lentes. E vou andar com ela pendurada no pescoço, né? Fazer o quê? Pesada pra caramba, mas. Opa! É pesada, mas. Mas não pode ficar guardada também, né? Vou deixar ela guardada. Thank you.
Olha, gente, aqui em cima tem mais comércio, só que é um comércio aí mais direcionado mesmo para turismo, né? Umas blusas aí de frio, ponche. Ali fica a igreja de Nossa Senhora de Nazaré. Como é que é o nome? Vamos ver lá certo para vocês. Olha, tem bastante turista aqui. Vocês acham que não tem ninguém? E não é nem temporada. Imagine isso aqui na temporada, como é que fica? Imagine quando tem campeonato, né, de surf. Que bonito, que não deve ser. Santuário Nossa Senhora de Nazaré. Eu não vou entrar hoje lá porque eu quero ir lá naquele mirante onde a gente vê as ondas. Então não vou entrar na igreja hoje, mas eu vou voltar mais vezes aqui em cima porque eu comprei aqui um bilhete de 6 viagens, seriam 3 idas e 3 voltas, justamente porque eu fico o mês inteiro aqui, então eu vou voltar outras vezes. Depois, com calma, eu vou fazer lá aquela filmagem da igreja. Olha, hospital Nossa Senhora de Nazaré. Não sei se funciona aqui o hospital, mas já sabemos que tem, né? Aqui, ó. Já estou ficando com fome, apesar de ter tomado café de manhã, cafezinho preto com pãozinho, mas sabem que eu sou meio boa de garfo, né? Então eu já estou ficando com fome. Thank you.
coca geladinha, ou então uma água tônica. Adoro água tônica, gente. Se a gente vai até o mirante. Da outra vez que eu vim, eu parei nesse viado galeiro aqui, meio homem, meio viado. Agora vamos ver se a gente desce até lá, que hoje eu tô mais descansada, porque da outra vez que eu vim, eu acabei fazendo tudo num dia só. A cidade toda que eu vim aqui em Nazaré foi um dia só, e hoje não, hoje eu vim só mesmo de casa até aqui, subi o bondinho, vim caminhando, mas bem menos do que eu caminhei aquela outra vez, né? Então eu vim só até esse viado aqui, ó. Não sei se é um viado, um homem minotauro. Minotauro não, porque seria um touro, né? É um viadotauro, homem-auro, homem-ado. Olha essa praia aqui, ó. É a Praia do Norte. Vamos ver se a gente vai até lá. Ah, muito longe, gente. Talvez eu vá até o mirante ali, ó. Descer tá certo, quero ver subir isso aqui depois, né? Sem uma coquinha, sem nada, já basta aquela vez que eu subi aquele morro lá na Ilha das Berlengas lá, né? Meu Deus do céu, não tem mais estrutura pra fazer isso não, gente, pelo amor. Aqui vamos ver se a gente vai só até ali, mas eu queria ir lá no mirante, viu? Que mirante deve ser bonito. O forte que eles falam, né? Queria ir até o forte. Mas não sei de que é. Lindo, lindo, lindo. Olha isso, gente. Que espetáculo. Espetacular. Frio, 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 frio. Levantei hoje de manhã, tava 13 graus. Será que é o coisa, né? Olha que lindo, gente. Que espetáculo. Quem tá na chuva é pra se molhar, né? Já tô aqui na metade do caminho mesmo. Pus a minha blusinha porque tá frio, ó. Coloquei a blusinha e vou descer. Depois, na subida, a gente toma um refri e fica tudo certo. Tá som de vento, né, gente? Vou parar de falar. Thank you.
longe não, gente. Opa! Ainda bem que eu vim, viu? Achei que era muito longe, mas tranquilinho pra ir lá. Deste forte aqui é que as pessoas assistem os campeonatos. Já vi vários vídeos aí na internet que tem assim pegando a filmagem da onda gigante, tá muito bonito. Mas como eu disse, é só no inverno, né? Que tem. Mas nós vamos até o forte lá para ver, que é dali que se assiste então os campeonatos. Essa aqui é a Praia do Norte, o dedo com band-aid que eu cortei. Desligar aqui um pouquinho e vou ligar mais perto onde tiver de entrar lá, tá? Gente, só de ver esse visual aqui já compensa tudo.